Pronto, gente, ó. Aqui vai ser a parte 2, porque na outra não deu pra fazer, né? Vai ser a parte 2, a gente tem que fazer 2 slime. A gente vai começar a ativar. Vai, põe aí. Não põe muito não, põe pouco. Não, peraí. A gente tá misturando, ó. Aí quando a gente misturar, a gente volta. Olha, gente, conseguimos fazer a slime. Fazer. Ficou muito boa, sério. A gente já tá terminando, gente. Quando a gente botar o glitter, a gente vem. Olha, gente, a gente já terminou, já tá pronto o slime. Já repartiu, gente. E pronto, gente. Ó, gente, e pronto. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Dê muito like, se inscreva no canal. Tchau. Tchau, gente. Tá falando pra mim aí?